Oi, pessoal, estou aqui na casa de Milton, pai de Diego e de Eliane. Eu vim mostrar para vocês como está concluindo a casa dele. E sejam bem-vindos ao canal. Vamos agora ver como está a casa. Oi, gente, bom dia. Passando aqui para agradecer o que vocês estão fazendo pro meu pai, a consideração que você tem para a família, por ter ajudado minha mãe, que é a neguinha, que nem todo mundo sabe, meu irmão. E eu só tenho a agradecer essa pessoa maravilhosa que está ajudando meu pai a construir a casinha dele, sair do aluguel. E é muito bom, né? Além de me ajudar, ajudou meu irmão, meu pai, minha mãe. Ajudou o nosso tudinho da família, né? Aí é uma gratidão enorme. Agradeço também a consideração que você teve a mim e a meu irmão em ter ajudado meu pai. E graças a Deus ele tá terminando a casinha dele. Oi, boa noite, gente. Tô passando para agradecer a escrita que fez essa doação. Muito grande para meu pai e principalmente para mim, para minha irmã, que ajudou bastante a gente e a mãe também, né? A neguinha também. Aí, agradeço de coração. E obrigado pela consideração por mim, por a minha irmã e meu pai, por a minha mãe. O Diego, aí chegou aqui a pia, né? Vou chegar a pia e o lavatório. O vaso Bonita. sanitário. Preto, uma cor tão bonita, Ana. É preto? É, preto, é Gosta bem dessa bonita. cor? Gostei. Vai, Ana, minhas plantas. As plantas de Diego tão lindas aqui. Muito lindas. O cano, os canoites. Aqui a pia do banheiro. A caixa de energia. A caixa de energia. É, o fio já pegou lá em Eliane, que o fio que não deu em Eliane vai vir pra cá, né? Já peguei o fio, já. Pronto. Está iniciando a pintura. Aqui tem a sala que está sendo pintada. Bom dia, Flor. Bom dia. Flor é a nossa pintora. Tudo bem, né, Flor? Tudo bem. Quando nega não está, Flor faz nosso serviço. Que eu tenho aqui no canal agora duas pintoras. Flor e nega. E aí, Milton, tá gostando da nova morada? Bom demais. Ô, Milton, o que é que você tem a dizer a quem ajudou a construir aqui? Eu só tenho a dizer muito obrigado e agradeço muito, né? Porque aqui eu me deito 8 horas, quando é ligeiro eu durmo aqui. Lá embaixo eu dormia. Que não tem aqui bagunça. É um sossego, não tem bagunça. A não ser os cachorros que ainda aqui meia-noite, mas de vez em quando eu vi nele estar quieto e pronto. Gostei desse alpendre aí fora. O alpendre. Ficou bom, viu? Ficou na medida aqui. Aí você vem morar aqui quando já? Já tá com uns 2 meses que eu tô aqui. Já? 2 meses. Então fez piso tudo com você aqui. Foi. Botei aí a energia da casa do Zé Miguel ali, ó. Agora pensa numa mulher que trabalha bem, é a Flor. Essa aqui é a esposa do cantor Tom em Serrinhal. Eu amo essa casa, amando de coração. É boa, né? Meu sono é o mais importante, eu tô dormindo aí. Aconchegante, quando né? Quando eu chego aqui, hoje eu tava dormindo aí. Acorda! Tão bom que é. Ô, Ana. Tranquilidade, né? Oi. E Diego tá em casa? Tá. Ô, Milton, tá aqui então, já tem energia? Tem. Puxei ele da casa do remédio ali, ó. Enquanto ajeita aqui, depois... O Marquinhos veio fazer a instalação. Daqui passado ele veio. Aqui de casa. Aqui o quarto, que também está iniciando a pintura. Ele já está morando na casa, minha gente. Tem aqui a cama. O Marquinhos que estava fazendo agora embaixo, e aí? É. Não vou estar fazendo na casinha. Qualquer coisa eu me escolho, até no chão junto. Aqui a vista da cozinha. Bom dia, seu Miguel. Oi. O senhor está bem? Eu queria, se eu não pudesse, seu canal, me dar uma mão nessa casa. Lhe dá o quê? Uma mão, quer dizer, uma mão sim, que essa casa, os cabos dela é do mato. Então, nem pude, se eu não pudesse, eu queria os cabos dessa casa. O senhor queria arrumar os cabos? Era. E um pedacinho e uma porta. Certo. Ô, seu Miguel, eu vou ver essa questão, tá certo? Certo.
Agora, Diego gosta de zelar da casa, né, Diego? Gosto. A casa tá sempre bem limpinha, com o maior prazer do mundo. Deixar limpinha, o pessoal chegar, né, meus amigos chegar, tá limpinha, né? Do jeito que eu quero. Aí já faz... Tudo bem organizado, um né, tempo Diego? Aí, já que eu já tô nela, né? É, deixou a luz acesa, nela, esqueceu. Né? Seis meses já? Seis meses já. E cada dia só gratidão, né, Diego, por tudo. Demais, né? Aí, sabe, Zé, lá uma casa vive só limpando, né, Diego? É. Ô, Ana, eu tava dando uma ideia sobre fazer o quarto aqui nesse local. Aí, tipo, fazendo aqui nesse local, dava mais espaço, tirando o guarda-roupa e a cama. Aí, a cozinha ficava ali mesmo também e o banheiro lá. Como vocês viram aqui no vídeo, ficou bastante legal a ideia que Flor deu, né? Flor deu a ideia de fazer o quarto aqui. Ficar aqui só colocar a cama, né? Aqui tem um espaço grande, né, Diego? Aqui tem um espaço grande. Aí tem a lavanderia ali também, nossa roupa. Aí fica um espaço bom aqui pra fazer alguma coisa ainda, É uma né? boa ideia mesmo, né? Ele abre uma porta pra dentro da sala. Porta, né? Faz pra dentro. E a lavanderia lá tá ótima, né, Diego? Tá ótimo. Tem umas plantas. Muito bom. Coloquei umas plantinhas ali pra dar um ambiente mais legal, né? Muito bem. Eu gosto de falar sempre a mesma coisa para que as pessoas não esqueçam. A partir do momento que o canal entrega uma casa a uma pessoa, ou fez reforma, ou ajudou na construção, nós sempre lembramos o seguinte, minha gente, que a responsabilidade da organização, de manter a casa, os cuidados é da pessoa que recebeu a casa. Nesse caso, os cuidados, organização, tudo é seu, que a casa é sua, então você que vai cuidar, você que vai manter, né? Porque também não pode vender casas que são doadas, minha gente. Uma pessoa que vende uma casa doada significa que essa pessoa nunca mereceu ganhar nada nunca, né? Na realidade, as casas que são doadas, elas não podem ser vendidas. E também, os cuidados é totalmente exclusivo do dono da casa. Por que, minha gente, eu digo isso? Já teve dias de pessoas entrar em contato comigo, uma pessoa que ganhou uma casa através do canal, estava com os canos tudo organizado, e a pessoa ligava o dia inteiro para mim, eu sem saber o que era. Quando fui atender, a pessoa era umas 2 horas da manhã, dizendo a mim que eu fosse lá, Ana, vem aqui, desentupir os canos, que eu não tive cuidado em entupir os canos, e agora eu tô sem conseguir desentupir os canos da casa. Então, minha gente, esses cuidados não são meus. A gente entrega a casa, mas esses cuidados, quem tem que ter é o dono, não é verdade, Milton? Verdade. E vender jamais uma casa doada, até por... respeito e consideração aos doadores que fizeram a doação. Então, quando a pessoa recebe uma doação, o que a gente tem que fazer é zelar e dar o máximo para que aquilo fique melhor do que recebeu ainda, né? Não é verdade, Milton? Verdade. Então, minha gente, muito obrigada por assistir. Muito obrigada por assistir os vídeos do canal. Fiquem todos com quem, Milton? Com Deus! E aqui, minha gente, eu quero agradecer mais uma vez a doadora que ajudou muito na construção dessa casa. Agradeço de coração, que Deus te abençoe cada dia mais. O Salmo 103 diz que todo o meu ser louve o Senhor e que eu não esqueça nenhuma das suas bênçãos. A mão de obra do pedreiro e servente, R$ 1.500, para pintar a casa, R$ 80,00, itens para o banheiro, R$ 315,00, tijolo, cimento, treliça, ferro, R$ 2.000,00, e teve também madeira, pilar, porta, cimento, no valor de R$ 2.926,00, notas já enviadas à doadora. Também areia para a construção da casa.